Gente, chegamos. Como vocês vê, vai ser a continuação do vídeo, né, Bia? Vamos nos organizar pra comemorar o São João. Tá aqui o look de Bia. Bia vai vestir, né, Bia? Vamos trocar de roupa, né? Ficar linda. E o de Ares também, né, Ares? Mamãe vai fazer 2 trancinhas, vai ser 2 matutinhas. E Sophie já está aqui preparada com seu look. Todo no xadrez. Tirou a bota, né? E eu vou mostrar aqui, gente, o que tá... Fabi tá aprontando aqui, ó. Tem uma tortinha aqui de frango com catupiry, que foi um kit, né, Fabi? Foi. Tem salgados. Tem uns bolos ali. Eu vou mostrar pra vocês quando tiver pronto, tá? A mesa quando tiver montada. Ó, aqui tem salgado que tá esquentando. Mas também tem comida junina, tá, gente? Então... vou mostrar pra vocês. Que bonitinha, não vai? É muito boa, pá! Cadê o pai da noiva? Gente, olha a nossa fogueira aqui. Aí estão as meninas aqui, ó. As 3. Ei, vocês estão fazendo o que aí? Vai, mostra aí. Ai, meu Deus do céu. Estão soltando estralinho, gente. Estão escutando? Eita! Eita, que essas crianças, viu? Agora dança, dança, vai! Como é que dança? Vai! Deixa que tia pega, tia pega. Caiu um aqui de Bia. Aí, Bia vai estourar. Estoura aqui, Bia. Vai. Ei, ei. Uhul. Gente, a Ariel parou aqui pra fazer um lanchinho, né, filha? Tá comendo salgados com refrigerante. Porque depois vai vir as comidas típicas, né, Ares? Aí eu coloquei um caldinho aqui, ó, gente, de mocotó. Umas coxinhas, refrigerante também. A gente tá aqui degustando, né? Pra daqui a pouco começar. Eu vou lá na mesa pra mostrar a vocês como foi que ficou a nossa mesinha junina, tá? Sophie tá aqui, né, Sophie? Comendo também. Gente, chegou a hora de elas soltarem chuvinha agora. Estão tudo aqui ansiosa, né? Quem quer soltar chuvinha? Enquanto isso, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Bolo de milho que a gente comprou, né? Esse aqui foi o Fabi que fez, gente, esse bolo de milho. Aí, pé de moleque. Esse daqui é tipo um empadão de frango com catupiry. Pamonha, queijo coalho. Esse aqui foram os pastelzinhos doces que tinha, só que as meninas já comeram, gente. Ó. Então, esse é a nossa mesa junina, né? Aí as meninas estão aqui. Tem milho ali também pra assar. Tá aqui Titio El. O menino tá verde, Dani. Verdinho, gente, olha pra aqui. Verdinho, verdinho, ó. Foi tirado hoje, não foi? Hoje, agora tá. Tu pegou de um conhecido, foi? Foi. Amigo meu pegou. Ah, ótimo. Aí vão soltar chuvinha agora as meninas, gente. Tu é corajosa, Ares? Cadê Bia? Vem, Cuidado no olho. Um de Bia. cada vez, é melhor, né? Já sei, não é pastor. assim, ó. Tem que fazer Esticar o bracinho e fazer assim, ó. Isso. segurar aqui, aqui, certo? Bem na pontinha. Bora lá, bora ver, né? Tá terminando ali, ó. Aí, bora ver. Vamos lá. Ô, Bia, tu vai ter coragem, Bia? Vai sim. Então, bora ver. Bora lá. Tá todo mundo aqui, ó. Aqui fora, né? Porque fica melhor. A fogueira tá aqui, gente. Ali a garagem. Aí, Ares foi chamar a Sofia e não voltou. Bora ver, gente. Bora ver. Fica aqui as 3. O Daniel vai acender. Fica as 3 aonde? Aqui. Então tá. Ai.
Gente, olhe uma longe da outra pra não queimar a outra. Tá? Porque quando voar os foguinhos, vem mais pra cá, pô. Cortaram, pô. Vai, gente, ó. Começou. Estica o braço. Vai, roda. Agora gira. Sabe os carrinhos lá quando eu passei? Isso. Ah. Pega lá, Fernanda. Não era carrinho, não. Era aquelas S10. Já acabou. Vai pegar outra. Joga fora, na fogueira. Joga isso, longe, vai. Só vem areia. Só tem areia, rapaz. É. Impressionante. Tava no projeto. Tava. Bora ver. Não, tava no projeto. Mas ele foi lá no projeto principal e não pagou mais. De novo, bora lá. Ele quebrou ele. Vai, gente. Mas nessa avenida mesmo, quando eles voltam, Ah, acabou. Pega, Ares. Vai. isso, pra baixo, pra baixo. Acabou. Eita. Ah, o senhor como demorou, né? Por lá. E mais, quem mais? Ficar, tá ligado? Vão de novo, gente. Vão acender de novo. E haja chuvinha, viu? Porque essa menina... Eita, que essa é forte! Vai! Oh, vai, isso, pra baixo! Isso, filha, pra baixo! Já se apagou. Isso, filha, isso! Quen. Isso aí demorava tanto a acabar. É, isso aí. É melhor pegar um bombril. Olha que legal. Tá vendo? Ó, tá vendo que ele pega e não pega. Acho que fica espalhado. Pra ela ir subindo. A cara da Arielle. Agora é só areia. Só areia, gente. Então é dinheiro jogado no lixo. Gente, eu peguei outra aqui, ó. Peguei mais. É melhor uma por vez, né, Fernanda? É. Melhor, gente. Vai, filha, lá. Fica lá. Isso. Aí tá bom. Tio El vai acender. Pra ver. E ela vai pegar. Tá difícil dele pegar. Pegou. Agora é a vez de Ares. Vai, Ares. Pra baixo, isso, pra baixo, isso. Vai. Gira. Pra baixo. Vai. Que linda. Ares. Agora é Bia. Bia, bora, Bia. Agora é a vez de Bia. Quer não, Sophie? Sophie não gostou muito, não. Ardeu o olho. É a fumaça. Bora, Bia. Agora é Bia. Vai, Bia. Fica lá, Bia. Onde a Aria estava. Vai. Esse. Pegou. Isso. Dá um peteleca aí, Biruca. Tá vendo, gente? Quen. Toma mais. Vai, Sophie. Sophie não gostou. Ó, tá todo mundo ali, ó. A gente tá aqui na casa de Fabi, né? Tá a churrasqueira ali assando carne. E tá ali dentro as coisas, gente. Aí o tio tá aqui, ó. Eu acho que assim não vai pegar não, hein, Dani? Acho que só no fogo mesmo. Pegou! Vai, filha! Olha! Olha!
Acabou. Só faz ligar e pronto. Rapaz. Eu acho que vai pro 1000º e esse daí são... Olha, Ariel, dando peteleco. Ai. Na moral, o pessoal faz fogo. Ariel é casca de bala, viu? Realmente, os fogos não são iguais de antigamente não, viu? Já foram melhores. Joga ali na fogueira, na fogueira. Misericórdia. Pra acabar logo. Quer um, Bia? Dá uma, Bia, vai. O rosa. Tem rosa. Vai, Bia. Tem 2 rosa. Sai da frente, Ares. Uhul! Dá peteleco. Pegou. Ah, até Bia aprendeu a dar peteleco, gente. Agora é Ares. Oh, ainda tem o de Bia, vê? Vai, Ares, isso, Ares. Olha, agora pegou. Nossa! Tal de Bia também faz cando. Tem que rodar, Fernando. Olha. Vem aí, ó. Fecha o olho, filha. Vai vendo? Acabou. Porque tem que girar, ó. Prontinho, gente. As meninas agora estão com o estralinho aqui e vão começar a jogar. Vai, Ares, joga um. Agora, Sophie. Agora, Bia. Joga aí, Bia. Com força. Eita, não estourou não. Eita, estourou. Pega o que não estourou, que ele estoura de novo. Eita. Não, não, não. Vai, Bia, com forte. Bem forte, Bia. Vai, bem forte. Êêêê. Olha, gente, que lindo. Oh. A menina correndo. Eita, que resenha. Vai, 2 de Sophie. Bia. Vai. Não está lá não, Sophie. Aquele branco, o branco. Toma, Bia. 2, mais 2. Já é a segunda vez que ela pedala, minha filha. Pronto, agora joga bem forte no chão. Oxi, caiu, peraí, tira da outra. Toma, caiu, estourou, filha. Estourou, vem pra cá. Vai, Bia. A gente já enviou, pra um bocadinho do Ceará. Não tem nada. Aqui, vai com força, mãe. Pará. Estourou. Vai, aí pega tio El. Eita, caiu. Eita. Toma, Bia, mais um, Bia. Mais um, Bia. Toma um, filha. Ah, acabou. Acabou, esse é o último. Eita, ficou. Eu vi Uber. Vai um aqui, agora não sei agora. Foi Ares, é um azul, filha, é azul. Passou lanchar, acabou esse tempo. Ela perdeu. Achou. Vai, dá-lhe com força. Eita, entrou pra dentro de casa, filha. No pé dele. Isso. Prontinho.